Eva, que barulho é esse? Sei lá. Será do lobo guará? Lobo não, loba. Eu sou a loba Kika e cheguei aqui pra ficar. Senha do Wi-Fi? Bom, o Wi eu já tenho, né? Só falta o Wi. Ai, Manduca, me dá um abraço. Gente, o dia tá tão bonito. Vamos nadar no rio? Fechado!